Nesta segunda, eles dançam conforme a música. E mostram muito jogo de cintura. Muda de pose. Vou fazer uma pose melhor, peraí. Não tem medo de experimentar o novo. Toma, experimenta, só experimenta, ó. Ontem. Eu já posso ir embora, por favor? Agora não tem saída. Ajoelhou, tem que rebolar. Amigos da Onça, nesta segunda, 15 para as 11 da noite, no SBT.